E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um episódio de Geopolitical Simulator. E nós estamos falando agora de Brasil. E nessa partida nossa, até agora a gente estabilizou a economia, não aumentou nenhum imposto que afeta diretamente os trabalhadores, pelo contrário, a gente reduziu um pouco o nosso VAT. A gente aumentou assim imposto aqui para classe média e classe alta. Mas isso aí faz parte. Estamos melhorando o orçamento e mandamos pau na construção de uma porrada. Deixa eu ver se já. Aqui já ficou pronto. Aqui tá pronto. Aqui também tá pronto. Ó, mandamos pau numa porrada de gás. Agora a gente está fazendo aqui uma porrada de plataforma para poder dar um turbo aqui pra gente melhorar a nossa grana, porque tá pesado. A gente tá tendo uma enchente aqui em Minas. Nossa, 4 bi. 4 bilhões. Vamos lá, né? Vamos dar ajuda pros caras. Vai acabar com a gente aqui no nosso finanças? Até que não. Não. The governor called the governor Amazon by taking membership of the centre-left party, party of the president. Congratulations. O pessoal ficou feliz porque a gente deu grana pra eles. Demos dinheiro aqui. The population affected by the disaster. Your honor. Have been compensated. The population affected by the disaster is in a very precarious situation. Mais um dinheirinho ali, acabou. Agora só faltava falar aquele negócio que dá assim, né? De catástrofe management ficar vermelho, né? Que porra? Quem é esse cara? Presidente do Sudão do Sul? Uma pausa. Vamos ver o que o Sudão do Sul é. Salte Sudão. Presidencial. Então a gente vai conversar. Só porque você é presidente, não. Agora, o que eu acho que a gente tem que fazer? Enquanto a gente está melhorando aqui a nossa questão, eu vou fazer uma organização. Here is our growth forecast nosso for crescimento the end of the 10%. International Meeting com o cara lá, né? Tá, vamos dar uma olhada aqui no Farming. Bife. A gente já faz 15% da produção mundial de bife. Tá aumentando, porque a gente tá vendendo pra caramba. New organization, vamos criar uma nova organização de produção. Free boy. Não, é free boy. Boy. É a nossa organização. Ela vai ficar em São Paulo. Aqui em São Paulo, para participar dela, 0,0 5%, que é o que a gente vai fazer também. A gente vai fazer 0,10, 0,10%. Ano, budget ano. Beleza, todos os países podem participar. Agricultura e bife. Maioria mensal. Produção mínima de 1%. Beleza, criar. Vamos determinar um secretário aqui. Vamos ver como é que tá o povo com a gente. Ah, o pessoal tá legal, tá curtindo. Beleza.
A gente criou uma unidade para cuidar de bife. É uma organização de bife. Ó, 7 mortos, 4 bilhões em danos, mas a gente cuidou. Essa organização de bife. O que foi aqui que aconteceu? Presidência da Geórgia. Que a Geórgia é presidencial. Tá. Aceita. Moral dos consumidores não está da melhor. Demonstration. Govern. Policy of welfare. A gente não tem nada de welfare dependência, né? A próxima Boy Summit. Tá certo. Vamos lá, o que você quer, mano? Porco. A gente também tá numa produção forte de porco, hein? Beleza. O que eu acho que a gente tem que fazer? Bife, a gente deu um subsídio de 100 milhões aqui. Acho que a gente tinha que dobrar pra 300 milhões. E porco, que também tá vendendo bem. A gente tinha que dar um subsídio aqui de 300 milhões também. Daqui a pouco vai melhorar nossas finanças. Essas plataformas, quando elas ficarem prontas, vai dar um plugzinho. Importante que o nosso débito aqui, ó, tá em 34%. Já baixou. O país tá crescendo. Beleza. Olha lá, vai comprar porco aí, tá vendo? Subiu o poderinho aqui. Beleza, valeu. Os porquinhos. Estamos produzindo bem. Nossa parte de farming tá bem interessante. A gente não vai poder investir em nada ainda enquanto não. Ó, tá vendo? Tá caindo. Enquanto a gente não. Cadê o nosso porc? População. Desemprego zero, né? Enquanto não melhorar a nossa. Nosso débito, não dá pra a gente fazer. Tem que continuar. A gente precisa continuar apertando aqui a fonte de. O déficit está aumentando. Reembolso de despesa aumentou 34%. Mas países vivem assim, não precisa a gente naquela loucura de sair cortando o gasto. Dá pra sobreviver. O que é que o cara tá reclamando? Que é isso aqui? A moeda nossa tá valendo 45 centavos. Turismo, daqui a pouco a gente vai começar a investir. I believe the country. Tá no país, caminho certo. O que eu tô pensando aqui é que é o seguinte. Como tem 200 milhões de habitantes. Olha lá, tá caindo de novo, velho. Tá aumentando as despesas de novo? Porra, essa? Reembolso do. Tá. Aqui, ó, o débito. Ó, aumentou. Opa, aumentou de novo. 33,82. Quando que fica pronto essa porra aqui? 33,82. O que o jornal tá dizendo aqui? Colômbia, operação. Cooperation Development de Colômbia. Tá. Vamos lá, aumentar o preço do boi. $2,000. Não. Aqui.
1354. Traffic is jamming. É. Não vou investir nada enquanto. Não vou investir nada enquanto não melhorar o. Tá aqui o páreo. 3372. Foda, hein? Quem tá falando mal de mim aí? Rizão, should I have been on the tank instead of the Harrison? For the Brazil Burial. Filha da puta. Os caras vivem falando mal. Peraí, que tem outro negócio ali falando da gente? Cadê? Quem mais tá falando ali? Que eu vi o negócio da ONU, o cara da ONU. Quem tá falando? Ah, o modelo de país. Se popularizar. Citizen Scandal. É, filha da puta. O cara começou a falar mal da gente. É uma merda, né? Next Boy Summit, accept. Vamos ver se os Estados Unidos quer comprar boi. É, ó. Produção. Austrália. É, Austrália não. Canadá. Comprar boi. É, agora, se você olhar aqui, ó, nossa organização, influência zero, porque só tem a gente aqui. Vamos ver. Vamos ver aqui em farming. Uma olhada no boi. É um bife. World Info. Agricultura Info. Vamos ver a Argentina, ela faz boi? A Argentina produz um pouco de boi, sim, mas bem pouquinho, menos de 1%. É, World Info. Produção de boi. Estados Unidos e a gente. Nossa, os Estados Unidos, a gente produz, ele produz e ainda compra da gente. É, produção mundial aqui de bife. É, a gente tem que fazer, começar a ter relacionamento com esses caras pra botar a tabela pra gente poder vender pro mundo todo no preço bom. Caramba, bicho, tá caindo aqui a receita de todo jeito e aumentando os gastos de todo jeito. Vamos ver se 33.72 tá com 33.68. É. Melhorou um pouco. Eita lasqueira. Vender bife aqui. Demonstrate protect government policy welfare dependence. É. É, como a gente construiu um monte de plataforma de petróleo, os caras tão putos com a gente. Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue aqui. Proteção, desenvolvimento. Não, 1 bilhão? Não. Poluição do ar. Então, tentar botar um pouquinho de poluição, incêndios. Aí, vamos lá.
aumentar um pouco o nosso déficit, mas acho que vai dar uma melhoria para esses caras pararem de encher o saco de ecossistema que a gente está investindo. É. Aí, melhorou um pouquinho. As finanças públicas caíram. You've changed the deal on ecological issues. I would even say that you're positioning yourself as a real rampart against the looting of the planet. Ah, o cara tá elogiando. In the name of our children. Thank you. Ah, esse cara tá curtindo. Vou trocar ideia com ele. You've changed. E vou pedir pra ele dar uma declaração a favor da gente. Falar bem do nosso país. Falar bem pro nosso país. Nossa, esse débito mata, né, cara? Sure. That's not to be turned down. Thank you. Aí. Ficou cachaçado. It's very kind of you. I'm really pleased. Legal. Ok. Vai falar pra gente. Valeu. Agradeceu. Isso aí, valeu, legal. As finanças públicas de novo. Crescimento de 10%, o PIB já tá com 3,15% e o negócio ainda tá dando pau. Puta merda. Ah, ó. Modelo para o país, para o mundo. É, isso é esquema bruto, cara. A visão restaurou a coragem e o orgulho do Brasil na história. Nada bem. Thank you, presidente. Consciência do poder realismo. Tá todo mundo feliz aqui, hein? Aí tem esse. Olha esse filho da puta. Falou mal, hein? Without even being asked, the Green Cities. Rizão will leave a mark on the country history. In high time we become aware of that. Vem aqui. Vamos lá. Quanto tempo ainda? Ah! Daqui a pouco. Primeiro-ministro do Japão. Uns falaram bem e o filho da puta lá falou mal. Crescimento de 10% ao ano. Vamos ver. Ó. Fragante Fabric. Sim. Nossa. Os caras ficaram tristes porque foi uma descoberta científica e ficaram tristes? Não entendi. Research. Não, cultura não. Research. Nossa, research tinha que ser aqui na indústria, né? Nossa, 15 bilhões. É, não dá não. Caralho, né, velho? Tá difícil esse negócio aqui, hein? Aí, que filha da puta. Reclamando que o nosso sistema de saúde é uma merda. É, realmente, é uma bosta. Mas tem hospital aí, né? Fiz hospital. Vou reclamar da quantidade de hospital. E tem petróleo. Petróleo. Tentar vender petróleo aqui pra China.
Olha lá, descoberta científica e os caras ficaram puto. Good morning. Aí, aceitou. Sure. Quer um petróleozinho? Um óleozinho? Carro. Nossa, a gente já tá no talo aqui de carro já. E utilitários? Utilitários ainda tem espaço. Dezessete, aí valeu. Presidente do Peru. Peru é presidência, comunismo. Não. Presidencialismo do mesmo jeito. Presidencialismo do mesmo jeito. Pausa aqui. Opa, pausa. Preço do boi. Aumentar um pouquinho o preço do boi. Aumentar o negócio aqui. Aumentar o preço, né? Vamos ver. E esperar só essa última rodada. A gente precisa, de alguma forma, melhorar os relacionamentos aqui com a região. Ah, 1,36 ainda. R$15,95. Aceitar. Vamos tentar, antes de fechar esse episódio aqui, mais uma vez... Vamos tentar falar aqui na OPEC. I'm going to forget for the moment my customary indifference to the policy to tell you that you have really surpassed all the boundaries. Ai, mano. Good morning. Milk. Legal, vendemos leitinho. Café. Sure. Bife. Quer um bifinho? Não. E porco. Pork. Também não. Valeu. Vamos ver se... Vamos só esperar aqui a resposta do... Se a gente conseguiu entrar no OPEC ou... Ou se não, olha lá, mais demonstração, protesto do que agora? A welfare dependência. Pega o tempo todo esses caras enchendo o saco. É, eu acho que não vai aprovar. Mas... Vai que, né? Sete... Mercosul, participação do Chile? Sim. Ó, nosso déficit tá melhorando aqui. Vamos ver. Olha lá. Quatro votos contra. Eita, escândalo também. Só coisa boa. Só coisa boa. Bem, galera, é isso aí. Valeu, a gente vai encerrar esse episódio por aqui. E depois tem mais Geopolítica Simulator 3 Brasil. Grande abraço!